Silvio Eduardo de Abreu nasceu em 20 de dezembro de 1942 e desde menino ele já sabia que tinha uma grande fascinação por dramaturgia. E isso começou quando ele tinha apenas 5 anos e ele foi ao cinema pela primeira vez. E ele ficou tão fascinado com o que via ali naquela tela enorme, com aquele filme passando, que ele pensou: eu quero estar presente também naquela telona. E aí, desde menino, né, essa fascinação pelo cinema fazia parte até das brincadeiras dele, né? Porque ele mesmo produzia os filmes dele, desenhando no papel e depois enrolando numa vareta que ele pregava numa caixa de sapato. Anos passaram e mesmo que ele já estivesse trabalhando como office boy, o cinema nunca saiu da vida dele, porque ele dizia que quando tinha uma folga, ele parava no cinema mais próximo e se maravilhava com todos aqueles filmes que eram exibidos, e lá ele disse que extravasava suas emoções, porque era através do cinema que ele poderia viver grandes aventuras. Então ele decidiu que queria ser ator. Então ele se formou na Escola Dramática de São Paulo. Hoje ele diz que sente vergonha dessa época em que ele teve a experiência como ator, porque ele dizia que ele era um péssimo ator e que, na verdade, ele tinha a concepção completamente enganosa, né, do que ele queria. Mas essa experiência serviu para que ele pudesse trabalhar e conhecer grandes autores e atores, né, como Fernanda Montenegro, Paulo Autran, entre outros. E também conseguiu que ele ficasse mais próximo dos meios de telecomunicação, que seria o seu próximo passo, né, entrar dentro do universo da TV. Após essa experiência como ator, ele finalmente conseguiu chegar perto da grande paixão dele, que era o cinema. E nesse período da década de 70, ele passou a dirigir vários filmes do gênero pornochanchada, que era o gênero de cinema brasileiro que fazia muito sucesso durante aquela década de 1970. E foi a partir daí que ele percebeu que poderia escrever. Em 1977, ele foi contratado pela Rede Tupi para produzir uma novela. Mas ele não estava produzindo sozinho, não. A Tupi entregou o horário para ele, mas que ele produzisse uma novela junto com Rubens Erval Filho. E a escolhida foi a obra Éramos Seis, né, que é um grande clássico da literatura, que também é uma das histórias mais queridinhas pela TV, né? Para vocês terem uma ideia, ele fez a novela dele junto com Rubens em 1977, foi exibido na Rede Tupi, teve um grande sucesso, uma grande repercussão, mas não era a primeira vez que esse livro estava sendo adaptado para TV, né, como novela. Na verdade, a própria Rede Tupi já tinha feito uma versão desse livro 10 anos antes e a Record também já tinha feito uma versão. Mas as coisas não param por aí, né? A novela dele ficou tão conhecida, tão falada, tão lembrada, que ganhou um remake lá no SBT em 1994. Inclusive, o remake de 1994 é mais lembrado do que a versão inicial, né, lá de 1975. E muita gente guarda ela com muito carinho, né? Inclusive, essa história vai retornar novamente para o horário das 6 ainda esse ano. Os bons índices de Éramos Seis lá na Rede Tupi rendeu-lhe um convite da TV Globo para que ele pudesse, no ano seguinte, de 1978, produzir uma novela para o canal. E foi aí que surgiu O Pecado Rasgado, a primeira novela dele na Rede Globo e a primeira de muitas, né? Porque ele nunca mais sairia daquela emissora. Para vocês terem uma ideia, a novela teve muitos bons índices, né? Fez com que a emissora ficasse muito satisfeita com ele, porém, o Silvio de Abreu teve muitas frustrações na época da produção da novela, porque, na verdade, ele era um autor que vinha do cinema, então ele gostaria de fazer um texto que fosse mais voltado para o cinema, né? Não muito estilo de novela, como as pessoas estavam acostumadas. E acabava que aquilo não estava ligando muito bem com o que o diretor da novela queria fazer, o que a produção da novela esperava, e também a própria Rede Globo e o público, né? Que estava acostumado apenas com melodramas. E o Silvio de Abreu gosta muito de comédia rasgada. Então, às vezes, nem tudo o que ele queria fazer para a novela
aquilo ia, né, para o ar, né, acabava ficando apenas no texto mesmo. Em 1981, ele ajudaria o Cassiano Gabus Mendes a escrever Plumas e Paetês. E logo em seguida, ele salvaria Janet Chiclet com a sua trama Sétimo Sentido, depois que ela descobriu que estava com câncer. Inclusive, toda essa história, né, sobre Sétimo Sentido, eu já tinha contado para vocês em um outro vídeo, que está aqui no card, para caso vocês se interessem em assistir. Foi uma novela que, apesar de ter o selo de qualidade da Janet Chiclet, acabou não tendo tanto êxito assim. Esse vídeo fala justamente sobre as novelas dos anos 80 que tiveram baixa audiência. Então, tá um vídeo muito bacana, você pode assistir depois apertando aqui no card. Inclusive, essa coisa, né, dele ser um autor auxiliar, supervisionar textos, o acompanhou não foi só ali na década de 80, né, mas durante toda a carreira dele, inclusive agora, né, como diretor de teledramaturgia. Mas a grande chance dele mesmo veio somente em 1983, onde ele retorna com tudo, né, como autor principal, para escrever uma novela do horário das sete. E nessa novela ele ganha uma liberdade maior, porque ele já estava ficando mais experiente naquilo, né? E ele poderia pôr em prática o que ele mais gosta de fazer, né? Aquele humor mais escrachado, aquele humor mais trash, que é a marca registrada do Silvio de Abreu. Então, nessa trama de 1983, Guerra do Sexo, ele ia abordar um problema social que estava cada vez mais presente na sociedade brasileira, que é a diferença de gêneros, né? E o preconceito contra as mulheres, né, que estavam cada vez mais presentes, não só no mercado de trabalho, como em todas as situações da vida, né? A mulher não era mais só dona de casa. Então ele resolveu pegar esse tema e abordar de uma maneira muito divertida na novela. Inclusive, Guerra dos Sexos foi um grande sucesso, né? Inclusive, ele atribui esse sucesso ao grande elenco que estava ali com ele. Mas essa coisa de humor mais pastelão não começou apenas com Guerra do Sexo, não. Ele já tinha experimentado isso em Jogo da Vida, em 1981, só que lá ele não teve tanto êxito assim. Aqui ele teve mais liberdade. E uma grande novidade, que até o momento não se fazia muito isso na TV, não, é que os personagens faziam críticas pesadas à sociedade, de uma maneira irônica, é claro, mas olhando diretamente para os olhinhos dos telespectadores. Isso era o máximo, porque as pessoas entendiam aquela crítica muito claramente e parecia que eles estavam falando com eles, né? Muito interessante. Inclusive, após o sucesso de Guerra dos Sexos, ele permaneceu no horário das sete, fazendo mais dois outros grandes sucessos, permanecendo naquele mesmo estilo cômico, né? E também trazendo até os mesmos atores e trabalhando ainda mais nessa crítica social. Cambalacho veio em 1986 e Sassaricano veio em 1988. Além desse lado mais cômico, ele também aborda diretamente a personalidade do brasileiro, muito irônica, né? E também muito contraditória, sempre fazendo muitas trambicagens, mas tendo no fundo um coração muito bom. E também a ignorância do nosso povo também estava ali retratado naquelas duas novelas. Ele voltaria a fazer isso muito bem em Deus Nos Acuda, em 1992, onde ele retorna para esse lado mais cômico dele, para esse estilo de novelas muito engraçadas, que com certeza esse estilo, né, marcou muito o tipo de novela que se espera para o horário das sete. Eu acredito que o Silvio de Abreu tem muita contribuição nisso. E Deus Nos Acuda foi ótimo, né, porque pegou toda essa onda, né, essa moda de autores que estavam fazendo naquela época de criticar o Brasil, né, a sociedade brasileira daquela época. O Silvio de Abreu terminou os anos 80 com muitas vitórias, porque todas as novelas que ele tinha feito tinha se saído muito bem, né, melhor do que o esperado, sempre audiências altíssimas acima da meta. E isso acabou lhe rendendo um convite da Rede Globo para que ele mudasse para o horário nobre. E aí as coisas ficaram um pouquinho mais complicadas, porque Tieta, né, que era a novela que estava terminando ali de 89 para 90, tinha índices assombrosos e tinha que ser uma novela que acompanhasse o mesmo ritmo ou superasse. Naquela época, todo mundo já sabe que a TV Manchete estava ganhando
índices absurdos, né? Inclusive a Globo estava ficando muito preocupada com isso. Embora a novela Pantanal, que foi o maior sucesso da Manchete, não tenha competido diretamente com a Rainha da Sucata, que seria a obra do Silvio de Abreu iniciando a década de 90, mas assombrou sim a Globo e fazia com que os autores se preocupassem em agradar cada vez mais. No horário nobre, ele percebeu que as coisas eram bem diferentes do horário da Sete, né? O horário da Sete, ele tinha mais liberdade para fazer esse trecho mais cômico, mas aqui no horário nobre não poderia ser uma novela apenas cômica, mas tinha que ter o drama, né? Porque na verdade os brasileiros ainda hoje procuram novelas ainda que tenham muita emoção, né? Que chamem a atenção pelo tamanho do dramalhão que está sendo exibido ali. Então ele percebeu isso e então resolveu trazer uma história grandiosa, né, de uma mulher que cresce na vida após vender sucatas, mas sempre mantendo o bom humor. Para vocês terem uma ideia, Rainha da Sucata foi um grande sucesso, é a novela das oito de maior audiência da década de 90. E lembro, eu acredito, né, que lembre muito até Vale Tudo, né? Eu assistindo os vídeos da novela, o documentário sobre a novela. Então ele pegou muito essa onda que o Gilberto tinha feito 2 anos antes, né, dessa mulher que é pobre, se supera na vida e que do nada é até um pouco ignorante. E a mesma atriz, né, Regina Duarte, que está ali interpretando. E essa mulher cresce e tem os problemas, né, que vem a partir daquilo, muitas pessoas com inveja, situações difíceis do país. Então tudo isso também inspirou o Silvio de Abreu a escrever o Dramalhão. Em 95, com A Próxima Vítima, o Silvio de Abreu mostrou que ainda poderia se renovar. Sim, ele mudou de estilo mais uma vez. Não é mais drama, não é comédia, mas dessa vez uma novela que trata de mistério, uma trama policial. Mas, gente, como isso deu certo, né? Porque o brasileiro é muito acostumado com esse tipo de novela lá, Manoel Carlos, à la Glória Pérez, que sempre tem muita emoção, quando de repente vem uma trama muito inteligente que faz o telespectador pensar e ficar preso até o fim. Nisso, a cada mês morria uma pessoa e levava, e o rumo da novela mudava, né? E era, as pessoas tinham que descobrir quem ia morrer, quem estava matando e por que estava matando, que nenhuma dessas três perguntas, qualquer uma dessas três perguntas só aparecia, só seriam respondidas no último capítulo. A novela Próxima Vítima era, tirando a parte do thriller, uma novela essencialmente contra preconceito. Por isso que tinha a família de negro. Temas muito polêmicos que não são muito abordados em novelas, né? Porque toca diretamente na ferida do brasileiro. Inclusive, eu tenho muita vontade de fazer um vídeo falando sobre isso, né? De como a novela exclui algumas camadas sociais, né? Também exclui tipos de gênero. Sempre a novela como um padrão de família, um padrão de sociedade. Mas o Silvio de Abreu quis acabar com esse tabu, trazendo temas que deixou o brasileiro meio assombrado, né? Como prostituição por vocação, homossexualidade, racismo e também adultério. Em 1998, lá em Torre de Babel, ele quis trazer novamente o segredo, né, da fórmula de sucesso que foi A Próxima Vítima, só que aqui ele não conseguiu, não, sabe? Porque A Próxima Vítima, apesar de ter tido os bons índices no final da novela, no geral, ela terminou com alguns pontinhos em baixa da meta estabelecida. Isso porque a novela trazia temas muito difíceis, né? Como violência doméstica, também uso de drogas e principalmente, né, assassinatos a sangue frio, que isso afastou de vez mesmo o telespectador e muita gente. Mas apesar disso, né, de muita gente ter estranhado na época, muita gente gosta dessa novela, inclusive quando ela estreou no Viva, muita gente comemorou. O início da década de 2000 não foi lá muito bom para o Silvio de Abreu, não, porque ele já iniciou com o pé esquerdo, porque ele retorna para o horário das 7 e
tem o seu primeiro fiasco com a novela As Filhas da Mãe. Inclusive, eu não vou falar muito sobre ela aqui nesse vídeo, porque eu já falei muito dessa novela lá no vídeo que teve, né, a reunião de novelas que tiveram baixa audiência na década de 2000. Está aqui no card para você assistir também, ok? Mas ele retorna com fôlego, né? A todo estilo, após passar alguns anos supervisionando algumas novelas, em 2005 para Belíssima, né? Que foi reprisada recentemente no Vale a Pena Ver de Novo. Para vocês terem uma ideia, Belíssima traz toda aquela mistura que ele já tinha trazido em outras novelas, né? Como mistério, como romance, drama e também muita comédia, tudo isso no horário nobre. Belíssima deu tanto certo, certo, né, que foi a terceira melhor audiência do horário nobre da década de 2000. Eu também não vou falar muito sobre ela porque eu já fiz um especial, vale a pena recordar todinho para ela, né, relembrando a trama, bastidores, curiosidades, trilha sonora, todo num vídeo especial na época que ela estreou no Vale a Pena Ver de Novo. Também está aqui no card para caso você queira assistir. Após passar mais alguns anos supervisionando algumas novelas, ele volta a escrever em Passione, mais uma novela do horário nobre, mas que também não teve bons índices de audiência. Muitos críticos atribuem esse motivo dela não ter tido boa audiência, porque eles disseram que Passione foi uma novela preguiçosa do Silvio de Abril, né? Porque na verdade é um repeteco de tudo que ele já tinha feito antes. A última novela que ele foi o autor principal, né? Foi no remake de Guerra dos Sexos em 2012. Última novela até agora, tá? E Guerra dos Sexos, né? Também foi uma novela que foi um tiro ao pé, porque na verdade todo mundo queria que fosse naquele mesmo tom, naquele mesmo estilo que foi a primeira versão dela lá na década de 80, mas quando passou para os dias atuais, a coisa ficou meio diferente, desandou e a novela teve baixos índices. Desde 2014, o Silvio de Abreu não escreve mais novelas, na verdade, ele é o diretor de teledramaturgia da Rede Globo e ele é responsável por escolher autores, por escolher textos, sinopses e supervisionar muitas novelas, né? E além do que também escolher algumas reprises. Alguns gostam muito do trabalho dele, que a gestão dele é muito organizada e que a gestão dele é muito séria e que ele sempre faz um bom trabalho. Outros já não gostam tanto. Mas independente da sua opinião com relação a isso, né, o Silvio de Abreu vem há muito tempo, né, desde 2014 para cá, interferindo muito na programação que está aí hoje na TV Globo. Dizem, né, no início do ano, desse ano, que ele ia se aposentar, né, de vez, porque ele já tem mais de 70 anos e diz que ele já estava cansado e que ele ia se aposentar de vez, mas que antes ele ia escrever uma novela. Isso não passou de um boato, porque o Silvio de Abreu ainda está trabalhando, está ativo, firme e forte, contribuindo aí para a nossa teledramaturgia, mesmo que seja por detrás das câmeras, mas ele volta com um projeto, não como autor principal, mas supervisionando o texto da Ângela Chaves no seu remake de Éramos Seis. Eu sei que tem muita gente ansiosa para essa novela, eu também estou muito ansiosa, eu acho que eu vou assistir e eu espero que as coisas estejam muito bem, né, no caminhar da produção dessa novela e que ela valha a pena a gente assistir. Bom, gente, foi isso, né, um pouquinho sobre a trajetória do Silvio de Abreu, tá? Não é uma biografia completa, não tem aqui o índice detalhado de todos os trabalhos que ele fez, de todas as novelas que ele supervisionou, é apenas uma pequena homenagem a esse grande autor, tá? Assim como outros que a gente já homenageou aqui. Agora chegou a sua vez de comentar aqui. Se você gosta do Silvio de Abreu, qual a novela dele você gosta mais? Não deixe de dar a sua opinião aqui nos comentários. Também, é claro, não deixe de dar o seu like nesse vídeo.
porque além de você estar ajudando a divulgá-lo para outras pessoas, você também está me dando um voto de confiança. Porque, gente, esse quadro dá um trabalhão, exige mais tempo de pesquisa, exige mais tempo de edição. Então, cada like seu é uma forma de eu ficar mais feliz, né? É um presente que vocês me dão. Também não deixe de se inscrever no canal, de ativar as notificações, porque o YouTube vai te notificar sim quando sai um vídeo novo por aqui. Também não deixe de compartilhar esse vídeo com seus amigos, né, para que eles possam conhecer também um pouco mais da trajetória do Silvio de Abreu. Não deixe de me visitar nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter e até Scoob, porque lá vocês podem dar as suas sugestões, me fazer perguntas, elogios, fiquem à vontade, tá? E vocês também vão ficar duplamente informados de tudo que acontece por aqui. Beijão, até a próxima, tchau!